galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Então, hoje a gente tá aqui, gente, na minha fazenda. E eu não sei onde estão meus animais. Eu vou mostrar pra vocês meus animais, mas não sei onde eles estão. Gente, eu vou dar 3 pulinhos. Quando eu chegar no 3, eu vou desaparecer e chegar lá na minha fazendinha. 1, 2. Cheguei com o primeiro animal da fazendinha. E agora eu vou buscar o touro. Cheguei com o touro. Eu vou buscar os tourinhos. Gente, cheguei com um touro e uma vaca. Agora ele vai trazer mais 2 touro e vaca. Gente, cheguei com mais 2, um touro, uma vaca e outra vaca. Agora eu vou buscar os cavalos. Gente, cheguei com um porco e 2 cavalos. O caminhão tá agitado, gente, hoje. Ó, vou botar ele bem aqui, junto com a mãe dele, deitado. O caminhão vai de volta. Tá do outro lado. Nossa, o caminhão tem que tomar cuidado pra não cair. Acidente acontece, né? Gente, eu não tá conseguindo pegar. Vou pegar a fazendeira. Chegaram, gente. Pipi! Gente, caminhão passando pertinho do buraco com o cavalo. Gente, ele chegou com o cavalo. Gente, cachorro deitou aqui, mas ele chegou. O nome dele é Rook. Agora eu vou buscar os outros. Cheguei, gente. O cavalo pai foi em cima e os filhos atrás. Agora eu vou buscar os outros. Vou pegar uma taia mais perto da fazenda. Aí ele pulou. Pegou a outra carrada e olha aqui, ó. Quantos animais que tem. O Thiago vai mostrar o nome de todos eles. Gente, a marca do meu caminhão é D1100 20 mil. Não. Olha, gente. D1000 e 1721. Aí ele é um caminhão sem roda, mas dá pra carregar os bichos. Aí ele fica estacionado aqui. Agora eu vou mostrar pra vocês o nome desse garoto. Mas vocês já sabem, né, gente? O nome dele é Luke. Eu já falei no começo do vídeo. Olha, gente, aqui também tem esse cavalo, doma, ainda tá em doma. Por isso que ele tá com essa corda, que ele tá sendo domado. Eu faço do jeito que eu quiser. Gente, esse daqui é o fogo. Esse daqui é a égua branca. Gente, esse daqui é o fogo. Esse daqui é a égua branca. Esse daqui, ó, que tá escondidinho, é o Mé. Esse cavalo aqui, que é filho daquele dali, olha, gente. É Fumaça também, junto com o pai, o mesmo nome. E aqui a cabritinha, que é filha dele. O nome dela é a Fofinha. E a última, que é essa daqui, a Pop. Olha, gente, o nome dessa daqui do touro, esse daqui é o Chifrudo e essa daqui é a Branquinha. O nome desse dinossauro, minha irmã sabe, gente, eu não sei o nome que ela deu, não. Amy. Esse daqui é o Caio César Fedorento. Esse daqui é o... Gente, esse daqui é o José do Rodolfo. Esse daqui que eu dei o nome é José da Silva. E esse daqui que minha irmã deu o nome, Pedro, gente. E essa vaca, mas esses dois que é um casal, os dois são o mesmo nome. Sem chifre e sem chifre. Eu dei o nome. Não, o nome dessa daqui é Listradinha e o nome desse daqui é Rapidinho, porque ele corre bem rápido na carroça, gente. Aqui tem outro touro que o nome dele é
O nome dele, gente, é... o nome dele é Bocudo, que ele come muito mato. Se puder, ele come muito milho. E o nome dessa daqui também é Listradinha, mas só que Listradinha da cabeça do olho verde. E essa última vaca é a Pintada das patas rápidas. Porque ela é muito rápida e dá... Não, é Pintadinha leituda, gente. E essa... Por que a leituda? Porque ela é peituda, gente. Ela dá muito leite, gente. Ela já produziu muito leite pra gente. E o nome desse cavalo? É o Fumaça, o pai daquele filho. E essa daqui é a esposa do Fumaça, que o nome dela é Joia Preciosa. Gente, o nome desse porco é Oi Oi. O nome dele é George, gente. George. Esse daqui é o Lion. Essa daqui é a Bolinha. Bolinha. Que ela é cheia de bolinha, gente, no corpo. Então, vamos lá pro vídeo. Gente, mas eu esqueci de falar o nome dos fazendeiros. Essa daqui é Eliane. Eliane. Esse daqui é o fazendeiro Cebolinha. E essa daqui é a proprietária Ludmilla. Gente, esse foi o vídeo, galerinha. Espero que vocês tenham gostado. Eu vou estar postando vídeo brincando com eles hoje à noite. E que vocês fiquem com Deus. Tchau, tchau. Beijo, beijos. Deixa o like. Tchau, tchau.